casa pegando fogo aqui, ó. É pra afundar. Ela vem até aqui nesse poste da casa, é? Ah, no caso, queimou só a parte de trás. Da frente, tá toda destruída, caiu o telhado, caiu tudo. Como é a situação? Ela caiu toda pra dentro, né? Vou passar por lá pra ver lá. É, vou dar uma olhada. Mas ela saiu bem, ela, o pai. Sério que saiu. Graças a Deus. Menos mal, né? Eu também ainda agora também. Eu tava dormindo. Aí meu sobrinho falou assim, ó, mãe, com minha irmã. Olha, por que foi que desligaram a energia? Aí disse, a casa tava. Meu Deus do céu. Sobrevive de reciclagem, armazena dentro de casa. Aí qualquer coisinha, até um cigarro. Exatamente. Corre o risco de falecer. Uma panela que ela deixou no fogo, com óleo, pegou fogo. Misericórdia, uma panela com óleo. Como é o nome dessa rua? Essa rua aqui, Sinuca Mulatinho. Sinuca Mulatinho aqui é São Geraldo, né? É, Sinuca Mulatinho. Bairro São Geraldo. É de grande proporção incêndio, viu? Viu a equipe do Corpo de Bombeiros, esse incêndio aqui na rua Sinuca Mulatinho. Bairro de São Geraldo, bem bom. A equipe da CEP também veio desligar a rede elétrica. Segundo informações, eram 3 pessoas que residem na residência. Também foi informado que os familiares sobrevivem de reciclagem e escaparam ileso, graças a Deus.